né? Hoje nós temos o gradiente aqui e a nuvem. Olha a nuvem no dólar. Olha a nuvem no dólar. Olha os pullbacks que ele foi dando na nuvem e foi pagando. Pullback, nuvem, nuvem, dia de tendência. Lateralidade, olha no minuto. Olha no minuto. Como ele vai plotando vendas aqui e compras aqui. Se o trader tem a cabeça fria para ir pegando o scalp e costurando, vai pagar. 200, e é 200 pontos, viu? Ó, no minuto aqui, ó. E não é pouca pontuação, não, viu, galera? Ó, as compras que deu. Olha as vendas de gradiente. 300 pontos no minuto. Mais 300. Ó, mais 300. Mais 300. E tá pagando. Tá pagando. Se tiver a paciência de entrar. Que bom, Jimmy. Bora pra cima. Gosto das suas narrações. Bora. Ó, bateu lá, plotando. Vê se encaixa uma venda aqui. Tá parciais curtas. Vê se vem fluxo vendedor. Se não vê, a gente espera. Chega nas proximidades, porque ainda tem espaço para subir mais um pouquinho. Tá as parciais bem curta. Vê se vem batida, aqui é no gráfico de um minuto. Regiãozinha, né? Solta as parciais. Bota no 0 a 0. Vamos ver se ele vem para o fundo de novo e abre uma compra aqui. Compra, venda, compra, venda, compra, venda. E assim vai. E assim você vai tradando, vai operando. Aqui com gradiente, sinalzinho de venda, amarelo, cifrão. Vende. Stop nessa linha pontilhada. Vamos, ó, o 5. O 5 é a mesma coisa. Ó. Assim, se você olhar para o gradiente do 5, ó, as vendas lá em cima e as compras aqui embaixo. Olha o dólar na nuvem. Então, o mercado é. Tá travado aos olhos de muita gente, mas tá pagando pontuação. Ele é feio, tá feio? Tá feio. É só você olhar para o indicador Fibos linhas. Olha o Fibo aqui, ó, automático. Né? Que é um indicador horizontal. Nós temos três indicadores aqui, ó. Horizontal. Indicadores que plota, compra. Olha as compras aqui no Fibo linhas aqui embaixo. Nós temos o indicador vertical, que é o nosso livro de ofertas. Nós temos o nosso indicador de inclinação, né? LTB, LTA. Que é o gradiente, né, um indicador linear. E a nossa nuvem seguidora de tendência, com os gatilhos de entrada, regra de coloração. Aí, ó, mais uma venda que encaixou. Mais uma venda que encaixou. Vai salvando vela a vela. Ó. Vela a vela, eu estou vendido aí, pegando 245 pontos. Aí você vai salvando, vai fazendo trade stop. Ó. Trade stop. Trade stop. Vai salvando. À medida que ele for indo, você vai salvando. Vai salvando, ó, 250 pontos. 215, vai salvando, vai botando no bolso. Abateu aqui, vou tentar uma compra. Vou tentar uma compra aqui, solta parcial. Né? Ainda tá cedo para comprar, porque ainda tem um espaço mais para cair. Se não for zero, você vai plotar, né? Tem a hora do rompimento também, a gente sabe. Comprado aí, solta parcial curta. Curta. Solta parcial curta. Ó, solta parcial, foi lá pagar parcial, tem que soltar parcial, né, não pode ficar brincando, é que meu braço aqui não tá aguentando, mas você vê, ó, que o gradiente, ele vai plotar na região, né, se entrou mal, zero, ó, comprado aqui, ó, no gradiente, ele não tá fazendo isso, e dólar, se eu tivesse fora, ó, pullback na nuvem, teria pago aqui, teria pago aqui, teria pago aqui, teria pago aqui. Então, eu estou te mostrando a nuvem em funcionamento em dia de tendência e o gradiente em dia de lateralidade. Dia de lateralidade. Ó, Eliseu, estou no dólar, estou no índice no 3 minutos. Está no meio do gradiente. É, cada tempo gráfico ele vai plotar isso. Até porque tem espaço aqui, até agora aqui embaixo. Compre e venda no gradiente. Até romper, ó. Vou estar comprado. De novo, foi lá, pegou meu 0 a 0, vou entrar comprado. Não são os robôs que estão operando? Então a gente vai operar com robôs. Então, galera, operacional mega vencedor para todo dia de mercado. Eu quero que você vá lá na live lá do YouTube, segunda, terça e quarta, pegando só nuvem, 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 nuvem. Hoje é dia de lateralização? Vamos pegar. Só que nesse dia de hoje, que o mercado está bem travado, eu não aconselho o Renko. Eu gosto do Renko, todo mundo dando bem no Renko. Beleza, então.
Beleza? Então, porque ele dá muitos box laterais, né? Fica dando box laterais e fica te chamando para compra e venda o tempo todo. No minutinho, não. No minutinho, você bate o olho. Pode ser no Renko, não tem nada a ver. Olha no Renko que ele pagou, né? Pode ser no Renko também, não tem nada a ver. Nada a ver, ó. Como é que ele bateu lá no gradiente do Renko? Deixa eu tirar isso aqui da frente. Diminuir um pouco aqui. Olha que compra. Olha que compra no Renko. Do gradiente. Olha que compra. Então, tá cantado o mercado, tá desenhado. Tá desenhado. Ó, desenhadíssimo. Ó. Venda. Aqui o gradiente tá aqui, compra. Venda, compra, venda, compra, né? Tá aqui. Setup mega vencedor. Mega, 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 mega vencedor. Cadê você? XP Genial Touro, né? Tentando subir com ele. Bateu na nuvem. Agulhou na nuvem. No 5 você vê que agora é uma barra, né? Vamos chamar de barra elefante, mas é uma barra gatilho. Estão querendo descer com ele. Touch, guide. Querem descer com ele, mas eu já posso botar no bolso. Já deu quase 150 pontos. Quanto é que deu aqui? O scalper? O scalper tá perfeito. Perfeito. Nossos alunos são todos scalpers, galera. Todos scalpers. Aqui eu mostro, eu tenho orgulho de mostrar. Os alunos são todos scalpers. Tudo scalper. Os caras são scalpers. Scalp, scalp, scalp. Os caras são todos scalpers. Se você parar para ver aqui, ó. Olha aqui esses resultados no canto aqui. São todos scalpers. Tudo scalp. Com o tempo vai aumentando a mão de contratos. Tudo scalp. Eu quero que você consiga entender, você quer pegar uma operação só. Essa operação grande, né? Essa, ó, um stop, galera. Nem stop, né? Só custos. Os alunos estão voando, estão arrebentando. Todo dia, todo dia, todo dia, todo dia. Treino, tem que treinar. Treino, treino, foi lá, quer vir agora. Agora bateu na nuvem, agora deu o setup de agulhada na nuvem. Esse aqui, né? 100 pontos. Quero botar no bolso. O alvo dos caras é aqui embaixo agora. Você quer romper essa região. Entrar com uma compra aqui. Se vem. Ver se vem mais alguma coisa. Se não. Hora de virar a mão, já tá até um pote para baixo aí agora. Comprado aí, ó. Parcial, de novo, mais uma. Vê se vai mais. Vê se entra fluxo comprador, aí você vai unindo sua leitura de fluxo e vai unindo com os sinais dos indicadores de região. O que é um indicador de região? É aqui, ó, nuvem, ela vai criando uma região ao redor da retração do preço gradiente, ele vai regionando, né? Criando um rastreio de gatilho de compra e venda. O dólar bateu lá. Subiu. R$ 5,150. Bateu lá. Né? Fez topaço. Bota no bolso. Comprado de novo aqui, ó. Você vê que alivia até sua leitura, né? Alivia até sua. Ah, porque fez isso aqui, porque Petro tá caindo, porque Vale tá subindo. E porque o banco não sei o quê, até vivia. Chegou ali compra, chegou ali venda. Stop no 0 a 0. Stop 0 a 0. 0 a 0 não perde mais. E assim você vai tradando, vai operando, vai pegando, vai operando. Você vê, estamos vendidos aqui em cima. Eles ainda querem esticar o movimento. E vem pro game. Todo dia. Todo dia, todo dia. Agora é guide, touch, estão apertando forte vendas aí. Agora tem fluxo vendedor. Você quer raspar até lá embaixo? Se não é hora de comprar. Vamos ver. Se não soltar uma parcela curta aqui. Fundo, ó. Tem que comprar, não adianta. Vamos ver se vem. Um dedo na zerada aqui. O dedo na zerada. Porque o mercado ele tem esse movimento de. Ó, se tivesse comprado, já tinha pagado a parcela. Mais fácil, né? Tem uma espora grande aqui embaixo. Vender no fundo não é fácil. Não vai. Se bem, se uma parcial aqui curta, é no fundo, né? O certo era estar aqui tentando comprar para levar para cima de novo. Vamos ver se ele vem pegar esse score aqui mais no fundo, mais embaixo. Seguindo a nuvem agora, né? Seguindo a nuvem agora. No minutinho você identifica essas entradas mais precisas. Vendido. Ideal, guide, turret, pulando, ciclano, beltrano, saldo vendedor, salva, mais 70 pontos. Você arriscou R$ 1 para ganhar 14, 20, 20 vezes mais. E aqui salvo. Enquanto ele for descendo, vai salvando. Salva, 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 salva. Conta no bolso. Você quer subir alguma coisa? Tentar uma compra aqui. Botar uma parcial curta. Comprado aí. Comprado aí. 0 a 0. Não perde mais.
Se ele quer slipar pelo menos alguma pontuação para cima, no mínimo até a nuvem ou até o topo do gradiente. Você corre o risco de subir até o topo. Então você colocar na sua cabeça, cara, eu vou operar isso aqui, ó. Eu vou operar isso aqui, meu stop é curto. Vou operar isso aqui, meu stop é curto. Outra coisa, vai entrar na operação, você tem que ter duas coisas, você já tem que ter duas decisões tomadas. Eu vou ver comprar aqui, se ele não andar, eu vou zerar. Meu stop é aqui. Porque se você opera sem stop, acabou. Você entrou, você foi para uma viagem sem saber o destino. Comprei aí, ó, no gradiente. Você vê que eu peguei a vendinha? A vendinha aqui só para pegar mais um pouquinho dessa liquidez abaixo. Já botei no bolso. Vai lá e salva. Já deu de novo, já deu de novo, olha lá. Já pagou 180 pontos. Mas você vai fazer isso aqui 10 vezes? R$ 380. R$ 380. Olha nos 5 minutos. Segurou. Ó, segurou o nosso indicador de fibulinhas. Tá vendo fibulinhas aqui, ó? Tá vendo aqui, ó? Nosso indicador de fibo. Essa linha roxa aqui, ó. É uma fibo automática. Segurou lá. Retraiu. Ele mostra a região dos compradores. Então, quando a gente passa os indicadores para você, a gente está passando uma visão de mercado, uma lógica de mercado que funciona. Ah, porque está no fechamento, não ajuste. Não, esquece isso aqui. Vai só olhando só para o topo e o fundo do gradiente. O gradiente, ele é como se fosse uma banda de Bollinger, só que ele é mais refinado. Bateu no meio da banda. Vai sair? Não, vou segurar até a outra extremidade. Né? Então, começa a operar assim que você vai ficar mais tranquilo. Olha o Eliseu, ó, comecei a pegar essa visão, né? Peguei 350 pontos. Ou seja, vamos colocar aqui só eu e o Eliseu. Vamos dizer que eu e o Eliseu, nós estamos operando desde manhã. Não, está na variação, porque agora os estrangeiros estão vendidos, porque não sei o que está comprado, chegou lá no topo. É essa aflição toda. Aí agora tem 10 minutos que a gente está pegando só aqui, ó. Topo, fundo, topo, fundo, topo, fundo, topo, fundo. Rompeu, aí stopzinho. Topo, fundo, topo. É mais fácil, galera. É mais fácil, é mais tranquilo. Posso já botar no bolso, ó. Não está querendo ir mais. Eu quero lá em cima. Mas pode vir no seu 0 a 0. Eu acho que eu acredito assim, galera. Pontuação que está para frente não volta para trás. Num minutinho você pode ir salvando o candle a candle. Eu salvei aqui, tá embaixo. Já deu 200 pontos. Ó, você pode estar aqui no topo, né? Ó, 200 pontos. Tô querendo voltar, não tá com força. Ah, tô com medo de salvar e ir lá para cima. É. Então, pode voltar no seu 0 a 0. Pode voltar no seu 0 a 0. Então, bota no bolso. Bota no bolso, ó, 2.500 pontos. 2.500 pontos. Peguei a venda lá de cima, tá? Olha, olha que top. E vai salvando o bolso, vai salvando, vai botando. O teu bolso ninguém toma. Vamos ver se vai vir aqui. Vamos ver se ele vai cumprir lá em cima. 5 minutos tá com cara de reteste, né? Vamos ver se alguém vai bater aí. Tá uma venda de agulhada na nuvem. Tá curta. Tá vindo. Tá parciais. Segurou. Pode querer ir lá pra cima. Mas estão batendo venda aí. 0 a 0, R$ 1. Agora eu tô no meio, né? No meio é a pior coisa. No meio é a pior coisa. Aí você tem que esperar. Tô com o fundo, ó, agulhada na nuvem. Tô unindo os dois aqui, ó. Olha o dólar batendo lá, ó. Bateu lá no topo, no fundo do gradiente. Será que vão segurar aqui? Vão levar pra cima? Vê se o dólar quer encaixar alguma coisa aqui. Olha lá, só foi lá me tirar. Quer vir pro fundo, batida vendedora. Ver se vai encaixar. Tem que soltar a parcial mais longa. Fluxo vendedor. Ver se o vendedor bate nesse 350. Joga para cima. Dólar pegar uma parcial. Pegar uma parcial aqui desse dólar. Parcial no bolso. Comprado um dólar no gradiente aqui. Pedido do índice. Quero ver se já pagou parcial. Queria soltar maior. Soltar maior. Sai dessa região de briga. Tá acumulando. Vai coisa fora. Vem aqui, stop. Stopar com quanto? Coisa pula fora. Vê se vem. Tem lote para baixo. Aí você vai se acostuma a ficar de olho no fluxo. Toda vez que você comprar e vender, dá uma batida aqui e vê se tem fluxo vendedor. Não tem. Tem comprador? Não tem. Então, espera. Vai ficar acumulando. Vendido aqui na nuvem. A gente comprou aqui, pegou 200 pontos. A venda foi bem atrasada. Tem que pegar essa agulhada na nuvem aqui. Assim que ele bate na parte exterior da nuvem. Pega essa agulhada na nuvem, vamos ver. Olha que venda.
Batida aí. Vendido aí de novo. Pegou? Mais 100 pontos. O dólar. Esquece essa operação lá de 20 pontos. Se tivesse pegado só essa, 3 pontos. Pegou de novo, scalp. Bota no bolso. Vai salvando. O problema é a ganância. O problema é a ganância. O problema é a ganância. Tenho que curar. Por que que aconteceu? Pego 100 pontos. E cai 300. Ah, eu vem salvando vela a vela, ó. Vem salvando vela a vela, vai enforcando o preço. Pra mim, entrar e sair, não tem problema nenhum. O dólar, de novo, 20 pontos. 20 pontos ao vivo. Lembra que o índice sempre podia estar vendido lá no começo. Mas eu não seria leal a vocês. Leal a vocês se eu ficasse com uma operação só o dia inteiro, né? Ou deixa no 0 a 0, quero surfar. Ouviu que chegou na região? Olha o Fibo automático aqui, ó. Bateu nele, não tá com força. Não tá com força. O ideal tá vendendo. BGC e CM. E assim você vai, ó. Se você parar o teu gráfico aí, botar um replay de mercado, cara, você vai ver que 95% das vezes ele toca no gradiente, deixa um pavio, deixa um sinal e volta. E paga. Se você criar um trade system, o que é o trade system? O trade system não é o operacional. O operacional é isso aqui. O trade system é a forma com que você vai operar o operacional. Você criar um trade system, acabou. Fundo de novo no 5. Olha lá. Ó, olha as vezes que ele negou aqui, ó. De olho. Olha as vezes que ele negou. Vamos ver se vem. Já segurou, já pagaria parcial aqui. 11h30, 11h30. Espero que essa aula, né, de mentoria também te dê uma visão, né, te dê um esclarecimento, ó, do que é ser scalper. Já pagou, já deu um scalpzinho de compra aqui, ó. Olha no 5 lá, segurando. Vê se vão bater aqui e devolver. Se não, já era saída aqui e compra aqui. E assim você vai se tornando o cara da volatilidade. Um cara que dá volatilidade. Agora ele pode ir lá para o topo lá do gradiente. Vamos ver. Desenhado. Lembra que o stop está em operar aqui, ó. Então tem que ter a confiança, coragem de entrar na ponta das ondas. Na ponta das ondas. Olha essa compra. Vamos ver a reação dele chegando lá. Próximo aqui, já tá querendo traquejar aí nesse topinho, ó. No minuto você vê também regiões de topinho a curto prazo. Vamos ver se vai virar, vamos ver se vai ter defesa. Ó, olha que compra, galera. Ou seja, a ganância, né? Ah, não, tô vendido aqui. Agora ele vai romper. Pô, não tá rompendo há tantas horas. E se alguém vai devolver daí, eu vou subir com ele. Tá subindo. Briga. 5 minutos. Fez o fundo do gradiente. Olha o 5. Deu a comprar esse gradiente aqui também. E aí você vai salvando. Vai botando no bolso. Olha o dólar. Olha o dólar no bolso. Olha o índice. Agora tem que esperar. Esperar a reação dele a chegar nesses pontos importantes. Se comprar aqui, você tem esse espaçozinho só para ele subir. Se você vender aqui, pode estar vendendo cedo. Bom seria esperar ele chegar lá. Mas, se só olhar para essa região, topinho. Vamos ver. Vê se algum vendedor quer bater aí. Vê se ele vai virar aqui embaixo. Não. Vem para cima agora. O mercado está andando. Fez 500 pontos só hoje, né? Vamos ver se o vendedor vai defender já daí ou vai levar o mercado daí. Vamos ver. Não tem nenhum sinal ainda de nenhum indicador. Nem cifrão, nem amarelo, nem nada. Por enquanto, só uma vela. O vendedor querendo, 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 querendo bater um amarelo aí. Vamos ver.
Estamos vendo aí, ó, você viu que o amarelo vem? Tocou na nuvem. Vendido aí, ó. Vendido aí. Vendido aí, vamos ver. É um minutinho, tá? Você se especializa? Você se especializa nesse gráfico? Olha o dólar de novo. O back na nuvem. E assim vai. Só que agora o mercado tá parado, né? O pro deriva tá parado. Paradeira. Paradeira. Vamos ver o que o mercado projeta. Mandou zero. Aí vai salvando. Vela, vela. Vela, vela. Ao vivo. Vai salvando vela, vela. Ver se o mercado quer fluir mais alguma coisa. Um pouco, pula fora. Comprado no dólar. No dólar. Na nuvem. Agulhou na nuvem. Deu azul? Deu. Comprado no dólar. Índice. Bateu aqui. Ele plotou um amarelinho aqui, ó. Eu entrei na hora. Ó o cifrão. Ó o cifrão. Então, tá desenhado o operacional. Agora você tem que pegar os indicadores, pegar a tela e treinar. Treinar, porque agora é uma questão de feeling. É uma questão de gatilho de entrada mental. É uma questão mesmo agora de gatilho técnico. Para poder pegar. De novo. Pegou de novo? Mais uma? Mais uma? Ao vivo, galera. Estão pegando na sala? Faz scalp. Pagou 170, 130 pontos de novo. Mais uma. Comprado no dólar, já pagou 3 pontos e meio. Vendido no índice. Vamos ver se vai. Ele tem que romper esse fundinho aqui, ó. Altista. Olha o dólar pagou. Olha o índice pagou. Horário de scalp, 4,5 pontos. Olha o índice. Vamos ver se vem batida vendedora. Então, estou gravando essa sala ao vivo, aqui na sala ao vivo, 150 pontos. Mais uma. No gráfico de 1 minuto, pegando aqui, ó, nas regiões do gradiente, regiões da nuvem, com os gatilhos de entrada, tanto no índice quanto no dólar. Mais uma para frente. Todo dia meta, todo dia game. Sala operacional 99, vem pro game. Ó, já bateu. Já bateu, deu 175 pontos. Vai botar no bolso, vai salvar, vai fazer o quê? Vamos ver se eles vão derrubando essa região. Vamos ver se eles vêm derrubando essa região. Amém. Que Deus abençoe. Que Deus abençoe. Fique feliz, Marlon. Vamos ver. Vamos ver. Chegou lá no fundo de novo, da retração. Onde o preço bate e sobe. Amém, Roberto. Só vitória. Vê se vem mais. A galera, meta, meta, meta. Bom demais. Anderson. Bora pra cima. Vamos ver. Fundo duplo aqui, ó. Fundo duplo. Vou botar essa venda no bolso. Ver se alguém vai startar uma compra aqui. Ver se alguém vai dar start com a compra. Não pula fora. Oi. Um almoço, beleza. Vamos ver. Comprado aí, ó. Comprado aqui, ó. Por que que você comprou? Ó, tá vendo esses quatro pavios aqui? Esses três, ó. Ué, tem que comprar, ué. Tem que comprar, ué. Tô vendido, botei no bolso. Tem que comprar, ó. 0 a 0, não perde mais. Dólar tem que salvar. Tem que salvar a operação. Comprado aí, ó. No minuto, galera. 1 minutinho. Essa compra não foi por entrada de indicador nenhum. Foi pela zona de retração, que tá cantada a zona de retração. Vai salvando, ó. Só nessa aula aqui, vai contando quantos pontos. Vai contabilizando quantos pontos? De novo, mais uma para frente. E não é replay de mercado. O mercado está aberto, está ao vivo aqui, ó. Bateu de novo. Já estou querendo devolver. Operação total. 170 pontos de novo. Vai botar no bolso. Vai surfar. O que que você vai fazer? Já era venda lá, ó. Já pagaria parcial. Já pagaria parcial. Ah, eu não consigo operar assim. Também eu não conseguia. Também eu não conseguia. Até que fomos treinando e fomos evoluindo. Era venda lá de cima.
Vendaço. Aí você deixa 0x0, vai ficar sem nada. Porque quer surfar, quer pegar uma grande onda. Esquece esse negócio de onda, faz scalp. Os alunos estão tudo batendo meta com scalp, o BS, BTG. Até porque no dia que você estiver operando 30, 10 contratos, você não vai deixar R$ 300 voltar, né? R$ 400 voltar, né? Pois tá com 400 no bolso, vai deixar ficar lá só com R$ 30? Não sei, né? Vamos ver se ele ganha força daí, senão já era, já é a volta. Já é a volta. Ó, tem que entrar e sair cedo. Tem que entrar e sair cedo. Esses caras vão derrubado aqui, é atrasado, né? Você tá vendo que tá sendo atrasado as operações, porque eu tô deixando para pegar no meio, tá atrasado. É venda, compra, venda, compra, venda, compra. Aí tá correndo risco de tomar stop. Ver se vão defender mais alguma coisa. Se não, o mercado vai lá para cima. Pegou. Vamos para as parcelas curtas. Vamos ver se bate aí. Sinal amarelo, né? Indica a presença vendedora nesse que está aí. Vendido aí, atrasado, né? Atrasado. Vendeu até aqui. Plotou amarelinho, virou. Deixou pavio. Vende. Não está chegando lá no topo do gradiente. Está sendo paralisado pela nuvem. O importante é você entender, bater o olho e falar: caramba, é disso que eu preciso. É disso que eu preciso. Olha, eu não consigo alugar, prefiro pegar 60 pontinho, né? Já andou ali, peguei. É isso mesmo. Todos os dias, olha o Eliseu falando ali, ó. Todos os dias, 300, 200 pontos, 500. Ah, de 100 em 100 pontos, três operações de 150 pontos, cara. Meta. Meta. Vai pegando. Vai pegando. Se você olhar aqui, ó, um dos maiores scalps que nós temos no grupo nosso é o Israel. Israel, vai pegando aqui, ó. Que é o nosso outro aluno, né? 3.300. Nós temos um nosso amigo Israel aqui, ó. Um verdadeiro scalp, ó. 17 pontos. 25, 25, 25, 40, 40, 40, 30, 30, 30, 25, 25, 10, 10, 10, 27, 7, 7. Olha lá. Olha o tanto de operação, galera. Isso aqui é uma monstruosidade, ó. Israel, nosso querido aluno Israel. Né? Olha lá. Olha lá. Olha lá. Tá vendo aqui, ó? 25, 25, 25, top. Todo dia vai bater, todo dia vai fazer meta, todo dia vai fazer meta. Então você tem que botar no bolso. O aluno fez lá R$ 10.000, né? Ó, 20 pontos, 40, 50, 100. É assim que você vai botando no bolso todo dia. Os alunos fazendo lá, continha real, lá, 13 pontos, 32, 7, 10, 10, 10. Cara, toda hora dá entrada, toda hora dá entrada. Mas eles operam com bastante contrato, mas começaram com um contrato, Eliseu. Com um contrato, eles começaram com um. É isso que a galera não quer entender. Eles começaram com um para ver se a técnica presta. Prestou? Agora eu vou aumentar para dois. Aqui, ó. Aqui, ó. 3, 3, 3, 3, 3, 3. Tá vendo aqui, ó? 3, 3, 3. Eles começaram. Tem aluno que opera com um até hoje. Opera com um até hoje. Ó, se você ver aqui, ó. R$ 15. Tá vendo R$ 15? 15 pontos. 5 contratos. 5 contratos. Esse aqui opera com 5. Mas ele já fez lá, já botou o relatório lá com um contrato para provar que dá. Porque o que você pega com um, você pega com 100. O que você pega com um, você pega com 100. Agora tem que ver se o cara está disposto a entrar no mercado para ficar pegando R$ 5 toda hora. Aqui, ó. Aqui, ó. Deu R$ 12. Deu 13. Take. Pá, no bolso. Deu 13 aqui, ó. Pá, no bolso. Vou botar no bolso. Pá. Aí entrei no outro que deu 8. Pá. Aí entrei aqui, deu 7. Pá. Aí entrei aqui, deu 20. R$ 20. Pá. Poxa, toda hora você fazendo isso aqui, toda hora você fazendo isso aqui, mas você tem que validar a sua técnica com um, com dois. Tá validada a técnica, passou, tem um mês que eu estou pegando essa técnica e tem um mês que eu estou positivo. Vou começar a aumentar minha mão. Quando é a hora de aumentar a mão? Aqui, ó, 6, 6, 6, 6, 3, 3, 3, 3, 6, 6, 6, 3. Tá vendo aqui, ó? Tá validando nesse proprietário. Deram 15 contratos para ele operar. Eu falei, opera com metade. Olha lá. 1, 1, 4, 4, 4. 1, 1, 4, 4, 4. Tá aqui, ó. 1, aqui, ó. 1, 1, 1, 1, 1, 4. Porque, ó, R$ 7, R$ 7, 6. Colocou na cabeça, vai fazer R$ 200, pegando de 5, 5, 5, 5, 5, 5. Isso aqui, ó, além dele estar ganhando dinheiro, ele tá ganhando uma mega experiência. Aqui. 1, 1, 1, 1. Mas a pessoa aceita R$ 6. Quando deu R$ 10, a pessoa botou no bolso. Cara, quantas operações eu dou aqui para vocês que dá
150 pontos. Quantas operações que eu passo para vocês aqui que dá 200 pontos? 160 pontos. A galera não bota no bolso. Bota no bolso, não adianta. Olha, pensa comigo. Vamos colocar a hipótese que você está comigo o dia todo, de manhã até de noite, fazendo 100 operações, e você botar 50 pontos por operação. Por operação, cara, é 5 mil pontos. É R$ 1.000. É R$ 1.000, ó. Bolso. Ó, vou botar 275 pontos no bolso. Já tá uma compra aqui, quero ver se vence. Pula fora. Pula fora. Se ele plotar para baixo aí, vou pular fora. Comprado aí, quero ver se vem mais. Não foi. Vou zerar. Vou zerar. Deu força. Deu força. Pode não ser a hora. Ver se alguém vai vir. Vai aparecer algum comprador aí. Tá próximo da minha região de compra, que é o meu gradiente. Meu fundo. Quero ver se vai entrar algum comprador defendendo alguma coisa. Você vê que eu entrei e já saí. Cara, você pegar 20 operações de 100 pontos, 2 mil pontos, 2 mil pontos, R$ 400. Quem é que ganha isso nesse Brasil? Olha aí. Quero ver se vem. Não tem fluxo comprador. Não tem. Ou seja, poder estar tá vendido só carregando. Olha lá o comprador. Vamos ver se o comprador aparece. Vamos ver se deixa um pavio aí e venha. Nem que seja para dar um teco aqui em cima. Comprado aí, ó. Comprado aí, ó. Sinalzinho C. Olha o sinalzinho C aqui, ó. C. De compra. Gradiente. Ó, já deu 45 pontos. Posso fechar? Posso fechar? Tá bom para você? Posso fechar já, ó. 45 pontos. Já posso fechar. Se eu fizer isso aqui 10 vezes, 10 vezes, é 400 pontos. Olha lá. 3 mil. Olha os caras batendo meta aqui, ó. Aqui. Aqui os caras batendo meta. Agora eu vou falar uma coisa para vocês. Eu estou gravando aula de mentoria aqui. Olha como o ambiente da sala mudou quando a gente descartou toda a leitura e passamos a operar só os indicadores. Só os indicadores. Vamos ver. Está forte para baixo ainda. Preciso que venha compradores. Venha compradores. Não tem ainda, não tem. Não tem. Pode ser a hora do rompimento. No fluxo comprador. Isso aqui tem que ficar verde, não tá? Ó, verdinho, tentar cumprir aí. Tentar cumprir aí. Se vir, beleza. Se plotar para baixo, tem humildade para zerar? Não foi de novo. Ó, vou zerar. 20 pontos. Ah, mas com 4 contratos, 80 pontos. O que é 80 pontos para as entradas que a gente faz aqui? Nada. O que é 80 pontos? Eu estou esperando o fluxo, é porque eu estou tentando entrar antes do fluxo. Já agulhou aqui, que é para baixo. Que é para baixo. Os caras estão rochando na venda. Deixa eu ver se vai vir a absorção do 100. 110. Só um pouquinho, de pouquinho de compra aqui, verde, né? 110. O cheio está no 100, né? Eu queria que alguém comprasse o cheio. Ainda não. Ainda tá, então eu quero vender. Aí você saiu do operacional. Saiu do operacional. Porque o operacional é venda ou na nuvem, ou no centro gradiente, ou lá em cima. Por enquanto, tem nada, não tem como vender aqui. Tem como? Pode vender sim, pegar uma parcial, jogar na sorte aí e vir. E vir, pode vir, pode cair a tarde toda assim, na nossa cara. Mas a venda é por aqui, ó, no gradiente desse cara. Olha como esse cara defende o centro do gradiente. Não é que ele defende o centro do gradiente, é que o gradiente é calculado para esse pullback aqui que esse cara está preparando. Forte para baixo. Aí entra a técnica virada de mão que eu vou ensinar para vocês. Seria uma virada de mão que pagaria 78 pontos. O que é uma virada de mão? Ah, vou entrar com prato. Ah, não foi. Pá, virei a mão. Vá. A entrada virada de mão. A entrada virada de mão. É avançadíssimo. É avançadíssimo. Né? Ah, vou entrar com prato aqui. Ah, não foi. Vá, virei a mão. Pá, já recuperei o stop. É isso que eu faço. Vamos ver. Esperando o fluxo comprador aí. Até agora nada. Agora nada. 5 segundos para a cabeça vela. Minha próxima, tudo vendedor, ó. Tá vendo? Tudo vendedor. Esperando o compradorzinho. Não vem. Não vem. Agora não. Já bateu nos 50. Vamos ver se alguém vai comprar os 60. 45. 50. Nada. 55. Ainda não. Entrou uma comprinha aí. Vamos ver se vem. Micro compra. Não foi. Não foi, zero. Ah, vou vender. Dá uma virada de mão na venda. Tá bem cansado agora, né?
Tu pode ficar naquela coisa, né? O comprador defendendo 55, 60, 60, 55. Não foi. Correndo risco de ficar assim, correndo atrás de preço. Agora sim entrou um pouco de fluxo. Comprador, vamos ver. Oi, vamos ver se vai. Parcial, vamos ver se pega. Pegou, parcial. Então, assim, o stop ele tem aonde? Na nossa experiência de ruindade na hora de entrar. Experiência ruim, entrando atrasado, entrando, ó, querer vender, né? Vender com ele caindo. Já pagou parcial. 30 pontos. Pode continuar caindo, né? A venda boa para a gente vender, ele tem que dar um pullback mais fundo, né? E assim vai. Pegou de novo. 35 pontos, tá bom? Tá bom você? 40 pontos? Então você vai salvando aqui, ó, no pavio da vela. Tá vendo o pavio da vela? Então no, no, na entrada, ó, vai salvando aqui, ó. Porque se ele virar e perder a mínima dele mesmo, ele vai virar. Ele vai virar. Vai salvando, ó, 50 pontos, 60 pontos. Você vê que a gente tomou um stop de 80 pontos? Recuperou. Recuperou. Então, assim, com o tempo, você não vai tomar mais stop. Pastor, isso não existe. Então por que esses caras estão batendo 100% de assertividade? Aqui. Aqui. Aqui tem aluno com 100% de assertividade, ó. 100%. Ó, 100%. Tem aluno com 100% de assertividade. Porque treinou, ó, 100%. Treinou tanto essa loucura. Ih, irmão, como é que não dê 100%, irmão? Vou falar uma coisa pra você. Só de você estopar curtinho e carregar a operação, ó, bateu lá, fez um pullback. Fez um pullback, pagou, né? Pagou. Esse vai vir pressão vendedora. Tá uma venda aí. Ver se o vendedor quer atacar mais. Pegar o lote lá de baixo. Parcial. Parcial. Ele solta parcial. Parcial. Fluxo vendedor. Lembra que eu falei do pullback? Ó, vendido. No minuto. Qual é a sala ao vivo que faz isso aí? Ao vivo. 45 pontos. R$ 9. 10 operação. 20 operação. 10. Mercado travadinho. Operar travadinho. Dólar. Olha lá. É salvando. É salvando. Lembra que a gente comprou aqui? Ó, quantos pontos? 100 pontos. Segurou, já quer voltar. Acumulando no fundo, horário de acumulação. Então, galera, bateu meta, pula fora. Tá aí mais uma aula incrível, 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 incrível. Só depende exclusivamente de você. Beleza? Deixa o like, bora pra cima. A sala tá 99. Indicadores completos, planilha quântica, exploração, tudo. Tudo isso aqui pra você. 599 no Pix. Ou 10 vezes no cartão. E ainda. Você vai operar um mês com a gente na sala gratuito aqui, ó. Um mês de brinde. Mandou aí pro WhatsApp e bora virar essa chave. Olha a bênção. Olha a vitória. Dá pra pegar. Só depende de você. Deixa o like, comenta aí alguma coisa e vamos pra cima.